Adicionando o Guga, põe a cara do Guga. Aciona a direita, arruma, controla, vai pra faixa, Guga. Valeu, boi. Olha lá, quatro, um quarto. Quatro. Quinto lugar, fica 16, não é isso? Doutor Alexandre Medeiros e Neto Moura. Ok. Volta por dentro, Guga, pra abrir a sequência, Guga. Volta por dentro, Guga, volta por dentro, Guga, pra abrir a sequência, abrir a sequência.